Pegamos o menino Robinho aqui na rodoviária. Cheio de espeto aqui no carro. Só o churrasqueiro aqui. Porra. Churrasqueira controle remoto. Vamos passar aqui na minha mãe e pegar as coisas pro churrasco. Se liga só nisso aqui, Robinho, ó. A mão que eu... Você que fez? Aham. Cara. Tá colado que quebrou, né, mas... Ô, Babi, bota aqui. Um acidente aqui, mas... É pesado, mano, é pesado. O container, Robinho, esse aqui é o container da banda. A gente guarda os equipamentos da banda tudo no tênis do Zigzira. Vai tudo no tênis do Ziga. O timbre. O Robinho veio de São Paulo achando que ia ver praia. Veio só prédio aqui, ó. Só prédio aqui, mas não tá em São Paulo, porra. Vai até São Paulo aqui, Robinho. São Paulo de novo, caralho. Chegou a tartaruga ninja aí, cheio de equipamento aí, ó. Aqui é o estilismo profissional, ó. É a primeira vez do Zig aqui com contato com a controladora. É verdade, estou muito apreensivo. Mostra aí, mostra o que tu já aprendeu aqui. Ó, assim, ó. Agora? Que mais? Meu barulhinho lá. Bate cabeça perigótica. Que mais? Que mais? Deixa eu ver. É o Ryu? É a cornetinha. Saiu do Gui. Nice. Porra, os óculos aqui, ó. O cara. Os óculos no chão aí. Porra, depois de 1000 anos parado, né? Finalmente voltamos nessa porra. Voltamos pra fazer um som pra vocês. E vocês massa, vão ter caralho. Que assistir nosso show porque tá foda. Ó, tô rouco. Como é que eu vou cantar amanhã? Não sei, vai ter que cantar. Porra, é muita emoção. Vai ter que cantar porque amanhã tem gravação. Porra, amanhã tem gravação, velho. Se vira, amanhã vai. Amanhã nós vamos gravar no estúdio. Petida, bom dia. Folgado, folgado. A gente não sabe se é folgado ou se é folgada, tá ligado? A gente ainda não conseguiu descobrir. Pode ser que seja um macho castrado ou uma fêmea, tá ligado? A gente não sabe. Que o vizinho abandonou o gato, tá ligado? É cachorro. É um cachorro. É um cachorro. Tá se coçando. Água, mole, pedra, cura. Bate até que fura, que eu te pego na cintura. Quero ver quem me segura. Se você faz doce, eu faço é rapadura. Que eu sou a chave e você é fechadura. Escolher uma tapeteira assim. É a menor diferença. Essa aqui é de 1,8 L. Essa aqui é bonitona, hein? Ela me escolheu, essa aqui me escolheu. Cafeteirinha pra nós sortear. É uma cafeteira de quê? De café? Cafeteira de café. Não. Exatamente. Só pode ser feita coisas de café nessa cafeteira que a gente vai sortear aqui. Coisas de café, não é nem café. Não, se for bebida, dá pra botar bebida aqui também. Porque você pode tanto botar coisa quente quanto frio. Mas se for bebida, tem que ser bebida de café também. Tem que ser bebida de café também. E detalhe, é 30 horas frio ou 18 horas caliente. Caliente. Tá escrito caliente. Caliente, tá escrito caliente. Não acredito. Aqui, ó, caliente. Ah, 18 horas caliente. Tá em todos os idiomas aí.